pessoal, sejam bem-vindos à segunda temporada do nosso Momento TBT. Nessa temporada, vamos continuar conhecendo a história de grandes acontecimentos nas áreas da bioquímica e da biofísica. Quem foram os pesquisadores envolvidos, os eventos que ocorreram e os impactos dessas descobertas nas nossas vidas. Para começar essa temporada, vamos saber como foi a descoberta da molécula chamada serotonina. Provavelmente você já se deparou na internet com frases como dicas para aumentar a serotonina, serotonina, o hormônio da felicidade, a substância do bem-estar, entre outras parecidas. Mas o que será realmente que a serotonina faz no corpo humano? Será que ela tem outras funções além destas amplamente divulgadas? E será que o excesso de serotonina pode ser prejudicial? A descoberta da serotonina e de suas propriedades se deu em várias etapas e momentos. O início dos estudos com essa substância é dividido em três fases. A primeira, que se iniciou em 1868, compreende os diversos relatos de sua detecção. A segunda corresponde ao seu isolamento e caracterização. E a terceira fase é a elucidação da sua estrutura química. Na década de 1930, o Dr. Vittorio S. Palmer, da Universidade de Pavia, na Itália, pesquisava a capacidade de induzir a constrição e contração de músculos lisos apresentada por uma substância aminada presente na pele e no trato intestinal. Ele já havia deduzido que essa substância não era a adrenalina e a chamou então de enteramina. S. Palmer demonstrou a presença da enteramina em diversas espécies, como coelhos, ratos, moluscos e sapos. A enteramina passou a ser uma das substâncias mais estudadas naquela época. Em 1946, os pesquisadores Irvine Page, Maurice Rapport e Arda Green, trabalhando na Cleveland Clinic, iniciaram os estudos que culminaram com o isolamento da serotonina. O Dr. Page coordenava um projeto que investigava a presença de fatores endógenos no sangue capazes de causar a constrição dos vasos, e assim a hipertensão. Ele, então, recrutou para sua equipe o químico orgânico Maurice Rapport e a bioquímica Arda Green. Os três pesquisadores conseguiram isolar e caracterizar a substância e mostrar os seus efeitos fisiológicos na musculatura vascular. Eles chamaram essa substância de serotonina, em referência ao fato dela ter sido isolada do soro e de ter a capacidade tônica, ou seja, constritora dos vasos sanguíneos. Em maio de 1949, Rapport determinou a estrutura da serotonina, como sendo então da molécula 5-hidroxitriptamina. Em 1951, a serotonina foi sintetizada em laboratório, o que mudou bruscamente o volume de pesquisas com essa molécula, uma vez que até esse momento a única forma de obtê-la e de estudar os seus efeitos fisiológicos era isolando-a do soro. Em 1952, Vittorio S. Palmer relatou que enteramina e serotonina se tratavam de uma mesma molécula. Apesar de isolada e sintetizada, permaneciam então muitas questões sobre as funções da serotonina, e muitos cientistas estavam desapontados com o fato de que ela não demonstrava um potencial para ser usada no tratamento de doenças do tônus vascular. Até que a pesquisadora Beth Tvarog finalmente demonstrou a presença dessa molécula no cérebro. Doutora Tvarog estudava o fenômeno de CAT em moluscos, no qual os músculos permaneciam contraídos e resistiam ao alongamento por muito tempo após o período de excitação ter passado. Ela tinha como objetivo descobrir os neurotransmissores que regulavam esse fenômeno e identificou a acetilcolina como um neurotransmissor envolvido na contração, porém não conseguiu identificar o neurotransmissor relaxante. Porém, com a descrição da estrutura da serotonina, ela percebeu que essa molécula era o neurotransmissor que estava estudando. Com o apoio do Dr. Page, Tvarog demonstrou que neurotransmissores de invertebrados eram os mesmos em vertebrados e iniciou os estudos em que encontrou a serotonina no cérebro de mamíferos. Com isso, o interesse pela serotonina no campo das neurociências aumentou. Após a demonstração da presença da serotonina no cérebro, o Dr. Dilworth Wayne Woolley
propôs o envolvimento da serotonina em doenças mentais. E a partir daí, deslancharam os inúmeros estudos sobre as funções neurológicas da serotonina. A serotonina, ou 5-hidroxitriptamina, ou 5-HT, é um neurotransmissor da classe das neuraminas, produzido por neurônios presentes no sistema nervoso central, que são chamados de neurônios serotoninérgicos. A serotonina também é produzida nas células chamadas de enterocromafins, presentes no trato gastrointestinal dos animais e nas plaquetas. Ainda, a serotonina é encontrada em cogumelos e plantas, incluindo frutas e vegetais. No corpo humano, a serotonina é sintetizada a partir do aminoácido triptofano, por meio da ação de duas enzimas, triptofano hidroxilase e L-aminoácido aromático descarboxilase. Aproximadamente 90% da serotonina presente no corpo humano é encontrada nas células enterocromafins, atuando na regulação dos movimentos intestinais. Cerca de 8% estão nas plaquetas, que, quando se ligam ao coágulo, liberam a serotonina para servir como um vasoconstritor durante a coagulação sanguínea. Por fim, cerca de 1 a 2% da serotonina está no sistema nervoso central. Dentre as principais funções da serotonina estão a regulação do apetite mediante saciedade, o equilíbrio do desejo sexual, o controle da temperatura corporal e funções perceptivas e cognitivas. A serotonina pode modular sintomas relacionados à angústia, à ansiedade, ao medo e agressividade, e é também um neurotransmissor importante para o processamento emocional, além de atender a funções de memória no hipocampo. Fármacos que alteram os níveis de serotonina têm sido usados no tratamento de depressão, ansiedade generalizada e fobia social. A serotonina é responsável por estimular as partes do cérebro que controlam o sono e a vigília. O ato de dormir ou de acordar dependerá da área que é estimulada e de qual receptor de serotonina é usado. Na náusea, a produção de serotonina aumenta para ajudar a remover alimentos ruins ou outras substâncias do corpo. Os aumentos de serotonina juntamente com dopamina parecem modular a fadiga após os exercícios prolongados. Os receptores da serotonina são denominados 5-HT e estão localizados na membrana de células nervosas e de outros tipos de células. Eles são receptores de 7 domínios associados à proteína G, e não só mediam os efeitos da serotonina, como também são alvos de ligação de fármacos e alucinógenos. A ação serotoninérgica é determinada primariamente mediante a recaptação da serotonina na sinapse. Diversos agentes podem inibir a recaptação desse neurotransmissor, incluindo êxtase, cocaína, anfetaminas, antidepressivos tricíclicos e inibidores seletivos de recaptação de serotonina. As drogas psicodélicas serotonérgicas como psilocina, mescalina, LSD e cogumelo psicodélico são agonistas da serotonina. Níveis extremamente elevados de serotonina e outros agentes serotonérgicos podem causar uma condição conhecida como síndrome da serotonina, com efeitos tóxicos e potencialmente fatais. Alguns medicamentos agonistas serotonérgicos causam fibrose em qualquer parte do corpo, particularmente fibrose retroperitoneal, bem como fibrose da válvula cardíaca. Outros sintomas da síndrome são tremores, sudorese forte, confusão, inquietação, dores de cabeça, pressão alta, músculos contraídos, diarreia, febre alta, inconsciência, convulsões e o batimento cardíaco irregular. E quais seriam as funções da serotonina em outros organismos? Em condições de seca, a produção de serotonina em sementes de plantas ajuda a minimizar o acúmulo de amônia. Por ser um importante modulador do trato gastrointestinal, a presença de serotonina em frutos pode funcionar como uma forma de acelerar a passagem das sementes pelo trato digestivo. Ainda, a serotonina atua na defesa das plantas contra fungos, e teores consideráveis de serotonina e triptofano são encontrados no chocolate, devido à presença dessas moléculas no cacau. A serotonina é um componente comum em venenos de invertebrados,
como vespas, marimbondos e escorpiões, estando envolvida na dor e na inflamação. Essa molécula também regula o comportamento dos insetos, modulando o comportamento aversivo, agressivo e alimentar.